Mas eu vou deixar aqui embaixo. Ai, eu não tenho força. Thank you.
Vai, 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 vai
vai ser difícil. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Get off.
este sol mata. Ficar aqui perto do gol. Grande jogada, Benhaja! Grande jogada! És o maior! Oh, no!
Vamos,
Yeah.
deixa o Rafa. Só dois na barreira, só dois. Mais um? Ei, seu filho, mais um é mais um. Respeitem o guarda-redes. Respeitem o guarda-redes. Vai, anda. Bora, pá. Quem tem medo da bola, Aí!
Fica tu, Carlos, isso. No vosso sítio, não. Boa. Isso. Calma. Thank you.
Ei, cuidado com as costas, Gui. Gui, cuidado aqui com as costas. Olha. Let's go.